E aí galera, sejam muito bem-vindos ao canal Dash Games e vamos aqui com mais um episódio de Final Fantasy VIII. Vou mostrar aqui no mapa onde eu estou. Exatamente aqui em Balambi, porque é o seguinte, vamos voltar para as missões principais. Sim, depois de um bom tempo aí fazendo as side quests, vamos para as missões principais. E olha só, estamos aqui na cidade de Balambi e aparentemente temos uma Garden aqui voando. Eu vou chutar, eu não sei a história direito, eu só dei uma olhadinha por cima pra ver se eu ia seguir o caminho certo, né? E realmente temos que fazer as coisas aqui na cidade de Balambi. E é o seguinte, eu vou chutar que essa daqui é a Garden de Galbadia. Vou chutar. Mas eu acho que a feiticeira tem alguma coisa a ver com isso também. Na verdade tá meio óbvio isso, né? Mas em todo caso, vamos entrar aqui. Vamos ver o que tá rolando. Vamos falar com o pessoal aqui. O Zéu já tomou a frente, hein? Mas que diabos, o que está havendo aqui? Vamos falar com essa mulher. Esposa do dono do hotel. Eu não sei mais o que fazer. O que está havendo com a cidade? Quando nós poderemos entrar? Se eu soubesse que isso iria acontecer, eu teria trazido a minha filha comigo. Eu espero que ela esteja bem. Tem um cara aqui andando, esse é o dono do hotel. Nós fomos forçados a sair da cidade há alguns dias. A nossa filha está em casa, mas não há nada que possamos fazer. Com todos esses soldados de Galbadia, você deve parar e se perguntar se Galbadia caiu nas mãos da feiticeira. Eita nós, Galbadia está nas mãos da feiticeira. E o soldado? Esta cidade está sob o controle da feiticeira Edia. A cidade está interditada enquanto nós conduzimos uma investigação. Isso vai demorar vários dias. Assim que terminarmos a investigação, vocês serão os próximos. Então fiquem aí fora quietinhos. Então beleza, vamos dar uma olhadinha aqui. Vocês parecem suspeitos. O que vocês estão fazendo aqui? O que Galbadia está fazendo em uma cidade como esta? O que vocês querem? Vocês moram aqui? É isso mesmo, ao menos os moradores devem poder entrar. Aqui está interditado. Vocês não podem entrar ou sair. Vocês me entenderam? Hã? Com quem você acha que está falando? O quê? O que é agora? Você disse que a cidade está interditada. Isso também significa que nós não podemos entregar uma mensagem? Que pena, nós temos informações sobre Elone. O quê? Elo? Espere um minuto. Haha, o cara mordeu. Digam-me tudo o que sabem sobre ela. Vocês realmente sabem quem ela é? Um pouco, mas nós precisamos entrar para confirmar algo. Se vocês encontrarem qualquer informação, vão falar com a comandante. Ela está no hotel. Vocês serão recompensados. É isso aí, cara. Pode deixar que nós vamos dizer tudinho. Eu quero colocar Rinoa. Beleza. Já temos dois soldados aqui. Beleza, vamos falar com esse soldado aqui? Ei, se vocês terminaram os seus assuntos aqui, vão embora. Se eu os ver zanzando por aqui, eu terei que prendê-los. Nós temos que achar a comandante, né? A comandante tem suspeitas de cidades pequenas como esta. Mas afinal, como poderemos encontrar essa tal de Elone se nós só temos o seu nome como pista? Eu acho que ela vai aparecer. Ela não será capaz de fugir da feiticeira Edia. Então o mundo, segundo Edia, começará junto ao nosso reino de Galbadia. Olha só, hein? Planos ousados, galera. O reino de Galbadia. Isso soa bem. Aqui nós não encontramos pistas. Talvez essa moradora aqui?
O que quer que tenha no estoque é basicamente tudo o que nos resta. Graças à senhora Dinch, não tem havido muito pânico, mas nós não podemos fazer muita coisa. Esses soldados de Galbadia, eles estão tentando nos torturar bem devagar. Todos estão quase no limite. Legal, legal, legal. Será que temos mais informações por aqui? Temos outro soldado? O que vocês querem? Vocês não deveriam estar aqui fora. Se vocês sabem de algo, vão para o hotel e relatem para o comandante. Tá, vamos aqui então. Olha só, ele falou que o comandante está no hotel. Vamos falar com esses daqui e daí a gente vai pro hotel. Entendido, senhor. O suprimento de alimentos será entregue no hotel. É, isso mesmo. Melhor não tentar nos enganar. Escutem bem. Senhor, tenham certeza de manter os seus olhos abertos. Senhor. Beleza, então. Vamos falar com esse cara aqui. Esse aqui é o funcionário da estação. É o suprimento de alimentos do exército. Eles cortam o fornecimento de comida da cidade e ainda assim eles nos fazem entregar a comida deles. Eu estou faminto também, sabia? E eu tenho de entregar a comida. Como assim? É, esse daqui não deu informações mais importantes. Ai ai, um dos grandes. Deve haver algum jeito mais eficiente de achar essa tal garota. Apenas junte todo mundo e amarre-os. Só isso. O quê? Algum problema com isso? Galera, esse lance de eles estarem procurando a Ilone tá muito suspeito. Eu acho que ela tem alguns poderes assim que a gente ainda não sabe a dimensão. Porque, na verdade, a gente já sabe que ela é meio que o gatilho que faz o Squall e o pessoal, né, ver o passado de uma forma bem clara. Na verdade, quase viveu o passado, né? Será que ela tem alguns poderes acima disso, que nós ainda não sabemos? Eu tô gostando disso. Apenas comida estrangeira não me satisfaz. Eu sempre penso nisso quando saio de casa. Mas rapaz, eu estou faminto. Eu poderia comer qualquer coisa. Talvez tenha alguma comida no trem. Bom, aqui nós não temos mais informação também. Vamos fazer o seguinte, vamos dar uma olhadinha no hotel. O hotel fica aqui abaixo. Exatamente aqui. É, tem dois soldados aqui, né? Vamos falar com os moradores primeiramente? Você sabia que há uma recompensa por informações sobre Elone? Qualquer pequena informação serve. Eles são bem generosos, não são? Zéu, você realmente voltou em boa hora. Faça algo em relação a esses soldados. Eles agem como se fossem donos daqui. Se ao menos meu marido estivesse vivo, ele teria mostrado para eles com certeza. Tá, vamos arriscar e falar com eles aqui? O que vocês querem? Se é a comandante que procuram, eu tenho ordens estritas para não deixar ninguém passar. O quê? Informação sobre Elone? Mais rumores. Você sabe que teremos uma redução salarial se nós deixarmos eles passarem sem confirmação da informação. Sim, eu sei. Neste exército, o seu salário é cortado baseado apenas no humor do seu chefe. O Zéu tá tremendo ali, eu acho que ele tá com raiva. Eu acho que isso é o que acontece quando você não pode escolher o seu próprio chefe. Aí, escutem. Temos informações ultra secretas. Tragam a comandante aqui fora. Sensacional. Esses caras são meio suspeitos, hein? Sim, totalmente. Vamos falar com o capitão. Ele está patrulhando agora. Bom, eu acho que nós já terminamos aqui. Ah, detalhe, né? Nós temos duas casinhas para entrar ali. Inclusive, uma é do Zéu. Vamos dar uma olhadinha se o comandante está por aqui. Vamos falar com esse cara? E aí, meu brother? Zéu, aê, você finalmente está aqui. Você tem de vingar o meu chefe. Os soldados de Galbadia quebraram o braço dele. Tudo o que ele fez foi fazer uma pergunta. Ele queria saber o que fariam com a Balambi. Ah, cara, se ao menos eu fosse forte como você, Zéu. Tá, beleza. Vamos dar uma olhadinha aqui. Quer saber o que eu penso? Eu não acho que essa garota Elone realmente exista.
É apenas uma desculpa para a feiticeira atacar as outras nações. É tudo uma mentira. Mas ela é a feiticeira. Por que ela precisaria mentir? Ah, já sei, a cidade está a salvo porque Elone poderia estar aqui. Você já ouviu falar sobre Elone? Claro que já, né, amigo? Eu fiquei sabendo de um boato de que Elone estava em um navio. Olha, galera, isso daqui é importante, viu? Porque, na verdade, ela estava em um navio. Porque quando ela saiu da Garden, ela saiu para um navio. Então essa informação aqui é correta. Há uma boa chance de ela ter desembarcado aqui. Pode ser. Aqui tem um porto. Bem, este é um porto pequeno, então um navio pequeno poderia ter aportado sem ter sido percebido. Bem legal, hein? A história tá se encaixando aí. Tô gostando. Temos mais um soldado aqui. Seja grato a Galbadia por esta cidade não estar em um mar de chamas. A feiticeira Edia tem o poder para arrasar esta cidade, sacou? Sacamos. Caraca, cadê o capitão? Ah, o capitão? Sim, ele estava pescando aqui. Ele fisgou uns peixes e ficou bem animado. Disse que iria comê-los agora. Tudo o que eu faço é agachar e procurar por pistas o dia todo. Algum objeto de Elone, alguma coisa para o cão farejar. Olha o cachorrinho aqui. Disseram-me para usar este cão para achar Elone. Mas sem nada para farejá-la, o que nós poderíamos fazer? Interessante, interessante. Temos um draw aqui. Vai para Rinoa. Beleza. Eu acredito que só tenha dois lugares agora disponíveis para a gente procurar. Que são exatamente aquelas duas casas ali. Inclusive a primeira é a do Zel. É, deve ter alguma coisa lá, porque a gente já procurou em todo lugar aqui. Vamos entrar aqui primeiramente. Mama, cheguei! Hã? O que tá acontecendo aí? Será que ela tá aqui? Mama, você está a salvo! Zel, como diabos você conseguiu entrar na cidade? Na esperteza, mama, nós dissemos que tínhamos informações sobre Elone. Foi moleza. Que alívio, eu estava preocupada que você tivesse surrado um dos guardas. Os soldados nos ameaçaram dizendo que a feiticeira colocaria fogo na cidade se houvesse alguma perturbação. A feiticeira Edia, ela está aqui? Eu vi uma mulher no exército de Galbadia, cabelos prateados, com um tapa-olho. Deve ser Fujin. Então eles estão aqui? É, faz sentido. Deixe comigo, eu irei me livrar daqueles palhaços. Será que Seifer está aqui também? Provavelmente. Certo, vamos falar aqui com o pessoal. Mãe do Pirralho Travesso, obrigada por nos abrigar durante essa crise. Zé, eu estou certa de que a cidade inteira está contando com você, mas não se estresse ou se arrisque muito. Mas talvez apenas um soco nas fuças possa ser bom. Espere, espere, espere. Eu pensei que você estava preocupada comigo. Ah, pode esperar. Eu mostrarei a eles que eu sou capaz. Tá, vamos falar com este outro aqui. Aí, Zel, eu estive praticando o meu ataque especial para dias como hoje. Aí, super voadora mirabolante. Ai, meu Deus. Eles disseram que a cidade seria liberada dentro de alguns dias. Será verdade? A cidade toda está nervosa, os moradores, os soldados. É, o negócio tá feio aqui, hein? Nós não podemos ficar no hotel. Ah, acho que não temos escolha. Vamos para o meu quarto descansar. Isso não é um convite, entenderam? É porque nós não temos escolha. É, galera. Nós temos essa última casa aqui para averiguar. Mamãe e papai não voltaram. Eu não aguento mais. Eu não aguento mais isso. Desde que os pais dela se foram, eu estou com as coisas dela. Assim ela poderia ficar aqui do lado. Não sei o que será de Balambi. Estou certo de que a feiticeira e Galbadia não dão a mínima para esta cidade aqui. É, galera,
E agora, hein? Complicado. Será que temos que falar com mais alguém? Ou talvez sair aqui fora? Eu não vou arriscar não, que talvez o guarda nos pegue. Bom, eu acho que não deve ter mais nada aqui, hein? Será que eu falo com a mãe do Zé novamente? Ainda agora, um homem me perguntou se ele poderia usar a minha cozinha. Eu acho que ele fritou um peixe. A cozinha toda está impregnada com este cheiro estranho. Galera, isso daqui é importante, porque o capitão estava pescando peixe e o soldado de lá disse que ele ia comer. Será que é isso? Provavelmente, hein? E agora? Será que ele voltou lá pro porto? Vamos dar uma olhadinha aqui. É, ele estava patrulhando o porto. Foi comer e talvez tenha voltado. Vamos dar mais uma olhadinha aqui. Ó, tem um outro cara aqui. Será que é ele? Como eu poderei encontrar as provas que Elone desembarcou neste porto? Tudo o que eu vejo é o meu reflexo na água. Ops, deixei cair um Gil. Sensacional. Olha o cachorro cagando aqui. Ué? O que o cão teve para farejar? O cachorro saiu louco ali. Ué? Será que eu tenho que seguir o cachorro? Eu acho que eu tenho que seguir esse cachorro aqui. É, eu acho que eu tenho que seguir esse cachorro. Não faz sentido fazer um negócio desse à toa, né? Será que o capitão foi pro trem? Aconteceu alguma coisa aqui. Olha só. É o Raijin que tá ali. É o Raijin, vamos. E agora pra gente passar lá? Campos de flores. Ou será que ele saiu por aqui? É, na verdade ele escapou por esse lado. Será que ele foi na casa do Zé? Ou será que ele foi pro porto? Opa, agora aqui tá aberto, ó. Ei, vocês! Para trás! Isso pode ser perigoso! A comandante está a ponto de... Opa! Olha o Raijin se lascando aí. Fugir, controle o seu temperamento, tá ligado? Eu tava patrulhando, como disse. Até acordei aquele cão farejador dormindo em serviço, tá ligado? Vocês aí, me ajudem aqui. Nós temos de acalmar Fugir, tá ligado? Raijin! Olha a musiquinha mudando. Uau, o que vocês estão fazendo aqui? Nós estamos aqui para libertar Balambi, tá ligado? Quero dizer, nós estamos aqui para libertar Balambi. Safer nos disse para dar uma surra em vocês se nós os víssemos aqui, tá ligado? Soldados, me ajudem também. Vamos lá, amigão, será que você consegue? Essa musiquinha é sensacional, hein? Bom demais. Vamos dar draw aqui, né? Talvez tenha algo importante. Não, nós já temos tudo. Vamos mandar uma magia, então. Vamos mandar uma flare aqui já no Raijin. Nossa, o Zéu aqui tá quase morrendo, hein? Não quero usar uma curaga. Vou usar uma cura. Uma curinha normal pro Zéu. Será que esses outros aqui não tem nenhum draw? Não. Podemos bater pra valer. Vamos ver aqui. Ah, vou usar uma última. Essa magia é muito bonita. Curtam essa guitarra, galera. É muito boa.
Sensacional, né? Essa música é muito boa. Será que ele tem muito HP? Eu vou dar um draw aqui, que a Rinoa tá quase sem nada, né? Eu acho que eu vou dar um scan. Caraca, tá tirando muito. Vamos ver aqui quanto de vida ele tem. Tá bem forte o Raidin. R$5.500 ainda, hein? Vamos lá, então. Tirando muito dano pro meu gosto. Vamos mandar um Mug aqui, que talvez tenha algum item pra gente roubar. Cadê? Vamos curar aqui o Zel. Squall pode bater normal mesmo. Tá bem fortinho, viu? Caraca, ele é do elemento raio. Que mancada, hein? Será que a água tira bastante dano? Eu dei info nele, mas acabei esquecendo de ver. Vamos lá, hein? Está prestes a morrer. Ele está tirando muito dano. Vamos lá com o especialzinho do Zel. Muito bom. Preciso curar o Zel rapidamente. Opa! Dois Strain Up. Dá mais um especial do Zel aqui. Vamos lá, Zel. Especial aqui da Rinoa. Belo dano. Deve estar quase morrendo. Me pegaram, tá ligado? Já era, amiguinho. Beleza. A comandante irá tomar uma surra também. Vamos lá, então. Suponho que você seja a comandante. Pegue as suas trouxas e dê-o fora de Balambi. Raijin, derrotado? É, Fujin, agora você vai ser derrotada também. É isso aí, baby. Agora onde estão Saver e a feiticeira? Vocês todos já eram. É isso aí, Zel. Fujin, parece que você está sozinha. Você ainda quer lutar? Raiva.
Guahahaha, ela não está sozinha. Quem tá aí? Ah, eu pensei que era o Safer. Grande retorno, tá ligado? Na verdade, eu me sinto bem melhor, tá ligado? Eu me sinto invencível, tá ligado? Mas como é? Eu achei que tivéssemos te derrotado. É isso aí. Só que agora nós estamos com a vida aqui, né? Nas últimas. Hora de agir sério. Magic. Kuraga. Ah, meu Deus do céu. Tornado já? Caraca. Nossa, vai levar dois. Tá, vamos com calma. Vamos dar life aqui no nosso querido Zel. Cadê? Aqui. Nossa, vai ser tenso essa batalha aqui. Vamos com muita calma. Eu preciso da Protect. E Shell também. Vamos lá, Zel. Tá, Magic, caraca. Tá, Magic. Eu preciso curar aqui. Curar o Zel. Agora o Zel vai fazer o seguinte. Protect nele mesmo. O Squall tá aguentando um pouquinho mais de porrada. Vamos com muita calma que essa batalha não vai ser fácil. Vale lembrar que eu não tô upando em off nem nada desse tipo, então tá sendo na raça. Tornada, só magia pica, hein? Caraca, hein? Tá, eu acho que eu vou dar um especialzinho aqui, viu? Magic. Vou dar esse triple. Pera aí. Vamos dar esse especial primeiro. Beleza. Triple no Zel. Agora vai dar uma porradona forte, hein? Beleza. Elone, cadê? Tá, Magic. Preciso da Protect. Eu acho que ele não tem Protect. Então vamos mandar Shell. Magic, uma. Preciso curar o Squall. Preciso mandar Shell ali também no Zel. Vamos com calma. A nossa vida aqui também tá nas últimas, hein? Caraca, não curou nada. Zel, aguenta aí, Zel. Preciso dar Shell nele. Ah, meu Deus. Cadê o Full Life? Vai. Full Life na Rinoa. Aguenta aí, meu querido Squall. Pelo amor de Deus. Beleza, Rinoa tá curada. Agora sim com a vida cheia. Caraca, eu não creio nisso. Meu Deus do céu. Ferrou. Eu não tenho item nenhum aqui. Será que vai você sozinha, Rinoa? Não creio que vai você sozinha. Será que vai ser na raça? Tá, vamos ver um negócio aqui. Draw. Será que tem alguma coisa diferente aqui? Temos a Pandemona. Será que isso daqui é um GF? Eu tô achando que é um GF. E graças a Deus ela tem life. É uma conquista também. Legal. Então vamos com calma. Eu preciso pegar o life ali. Tá, vamos fazer o seguinte. Magic, não draw. Life. Beleza. Magic, uma. Life no Squall.
aqui. Vamos. Nossa senhora. Obviamente que não ia durar nada. Vamos lá, vamos lá. Pelo amor de Deus, aguenta um pouquinho aí, Squall. Droga. Magic, uma. Life. Vai. Meu Deus do céu, a Rinoa vai morrer. Essa batalha aqui tá osso. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, aguenta. Não. Caraca, tá difícil demais isso. Eu preciso curar a Rinoa. Droga, viu? Magic, uma. Vou curar ela mesmo aqui, senão vai dar ruim. É, não curou muito, não. Pior que o Raijin tá batendo muito pesado. Vamos, vamos, vamos. Na verdade, o Raijin não bate na Rinoa, isso é bom. Mas ele vai bater de novo no Squall. Que droga, viu? Magic, eu vou fazer o seguinte, 3 e vamos mandar que cura nela mesma. Então ela vai ficar com a vida cheia. Tá, vamos com calma. Eu vou tentar reviver o Zell, então. Magic, uma. Vamos tentar reviver o Zell. Vai ser difícil, ele vai matar de novo. É, galera, tá difícil, viu? Meu Deus do céu. Draw. Life. Me desculpem pela demora, mas tá osso. Eu não esperava que fossem tão forte assim. Vamos lá, vamos de novo. Magic, uma. Life. Vou tentar o Zell de novo. Precisava do Squall vivo. Vamos lá, aguenta só um pouquinho, Zell. Vamos lá, time. Tá osso essa batalha. Aguenta só um pouquinho, vai. Meu, eu desisto disso. Vamos fazer o seguinte. Magic 3. Vamos curar a Rinoa. Será que eu consigo levar eles sozinhos? Eu vou usar GF. Rinoa, vai ser você, gata. Você vai salvar o dia hoje. Eu não esperava tanta dificuldade assim. GF. Diablos. Só sinta um poder. Eu vou mandar um GF atrás do outro aí. E essa animação do Diablos é linda demais, né?
É, tirou um dano absurdo. A vantagem é que o Raijin não ataca a Rinoa. Isso vai ser bom. Deixa eu dar um draw aqui nesse outro. É. Eu vou pegar um Shell aqui primeiramente. Será que eu tenho scan aqui na Rinoa? Não tem, viu? Vamos fazer o seguinte, 3 última. Só 3 últimas neles. Talvez tire mais dano que o Diablos. É, vai tirar um dano absurdo. Vai tirar 6 mil do Raijin. Galera, querendo ou não, eu vou ter que dar uma upadinha nos personagens, hein? Principalmente aí nos GFs. Hypotion, fala sério, eu não creio nisso. Sacanagem, hein? Vamos lá, vamos de novo. Fala sério, isso daí é muita sacanagem. Eu não esperava isso. Magic 3. Vai o último de novo. Só que agora só tem 2. E depois eu preciso curar Rinoa. Ângelo Recover. Vamos lá, time. Eu acho que ele não vai aguentar agora. Eu acho que já era. Foi mal, Fujin. Eu perdi. É, já era pra você. Eu derrotada? Caraca! Rinoa solou. Lindo demais. Meu Deus do céu. Eu achei que daria ruim, viu? Olha, ganhamos várias coisas aqui. E a Pandemona também, que é o nosso novo GF. Galera, que sufoco, hein? Vocês dois estão recebendo ordens da feiticeira? Negativo. A feiticeira não tem nada a ver conosco, tá ligado? Nós estamos agindo por conta própria. Conta própria? Nós estamos do lado do Safer, tá ligado? Isso é com vocês, mas... Para tudo tem um limite, isso não é um conflito interno da Garden. Nós não podemos voltar, tá ligado? Negativo. Safer tem vários seguidores, mas nós somos os seus únicos amigos. Nós somos um time, tá ligado? Os soldados de Galbadia só estão ouvindo o Safer porque eles temem a feiticeira. Sem nós, Safer não teria um time. Se vocês são fiéis a ele tanto assim, digam ao louco do Safer para parar com essa tolice. Afirmativo, nós não somos traidores. Nós estamos com o Safer sempre. Certo, entendido. Então vocês não têm nada a ver com a Garden agora? De agora em diante, nós não vamos nos conter. Acho que é assim que as coisas são. É isso o que significa ser companheiro. Você vai simplesmente deixá-los partirem, Squall? Não quero falar mais, tá ligado? Meio doloroso, tá ligado? Chorão. Corra! Bem legal, hein? É, galera, o bicho vai pegar. Eu estou triste. Amigo ou inimigo, só depende das circunstâncias. Foi assim que nós crescemos, não é nada especial. Nada especial. Será verdade? Então, o que é isso que estou sentindo? Muito legal, hein? Vamos! Muito legal mesmo, tô gostando muito. Para onde vamos em seguida?
Olá, com licença. O que é? Você já decidiu o nosso próximo destino? Eu ainda estou pensando. Talvez possamos ir para a Garden de Trabia. Inclusive, nós fomos lá, né, no episódio passado, só que nós não chegamos a entrar na Garden, que deve estar toda destruída. É tipo, nas montanhas, então talvez a feiticeira a deixará em paz. Mas talvez, quem sabe? Mas eu pensei que ela tivesse sido destruída pelos mísseis. Ah, entendo. Então é por isso. É claro que ela vai querer ir. Eu pensarei a respeito. Obrigada. Muito bom. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos aqui fora. Vamos colocar aqui o pessoal. A Rinoa lenda aqui que salvou a gente de um vexame. E é o seguinte, galera, eu vou salvar o jogo aqui. Vou salvar honra nenhuma, né, porque... Ai, meu Deus do céu, eu sempre volto aqui. Certo, deixa esse time mesmo. Beleza. Então é o seguinte, galera, eu vou encerrar esse episódio por aqui. Nós nos encontramos no próximo. Esse jogo tá simplesmente incrível. Então nós nos vemos lá. Um forte abraço. Valeu. Fui!